resumo da novela Mar de Amor, de 24 de maio de 2022. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Mar de Amor, terça-feira, 24 de maio de 2022. Victor Manuel segue adiando seu compromisso com Mercedes. Luz acredita que esse casamento nunca ocorrerá. Estrelinha, agora numa cadeira de rodas, está muito deprimida, ainda que se negue a admitir. Victor Manuel, através de Moaridas, manda uma carta de amor para Estrelinha. Ela pensa que ele apenas está complacente com sua situação. Mercedes entra no quarto de Estrela, mas a encontra dormindo. Ela vê a carta enviada por Victor e a leva até o Sualdo no consultório. Ele a lê e a joga no lixo. Rosélia vê Mercedes no consultório e observa uma carta no lixo. Mercedes entra no quarto de Estrela novamente. Estrela pergunta onde está sua carta. Mercedes fica nervosa e mente. O advogado de Victor o informa que entrou com um pedido para que sua situação seja rapidamente definida e que tem muitas esperanças, pois as provas que o condenaram não são assim tão contundentes. Um juiz, diferente do primeiro julgamento de Victor, é quem agora estuda o processo. O advogado Plaza espera que dentro de 2 semanas Victor seja posto em liberdade. Rosélia se lembra que viu Mercedes atirando um papel no lixo e vai atrás da carta. Em seguida, ela entrega a carta a Estrela. Os pais de Estrela questionam Oswaldo quanto à possibilidade de que Estrelinha recupere o movimento das pernas. Ele os responde que tudo dependerá do organismo de Estrela, já que não existe um tratamento que possa auxiliar em uma possível reabilitação. Marco Túlio apresenta uma apelação diante do Ministério Público e tem esperanças que logo Victor seja colocado em liberdade. Marco Túlio conta essa notícia à Luz, que também comenta com Catalina, que irá fazer todo o possível para que ela tenha que devolver a Victor todos os seus bens. Oswaldo promete a Mercedes que irá fazer com que ela se esqueça de Victor, já que inevitavelmente, quando ele sair da prisão, correrá para os braços da mulher que sempre amou. Mercedes revela que nunca deixará de amar Victor. O corpo de Inês Moraes é encontrado pela polícia e um investigador vai de imediato fazer algumas perguntas a Catalina. Chilico está muito triste por Estrela estar doente, mas ela começa a brincar com ele para melhorar seu humor.